Bem, hoje eu tô aqui, ó, com meu uau. Olha que fofo meu uau. Oi, uau. E eu vim aqui pra decidir os nomes de vocês. E sabe quem decide o nome de vocês? Aqui. E sabe quem decide? São vocês. Como que é? Deixa eu ver se ele é menino. Ah, ele é menino, gente. Então decide o nome. Thor, Tom, Race, Mal. Vocês que decidem, tá? Eu preferia Johnny. Quem que acha que é legal Johnny? Você acha que é legal Johnny? Então tá bom.